Eca, o famoso Equinha. Difícil, hein, mano? Normalmente a gente não pega Eca, cara. É raro de pegar Eca. Vamos lá. Vou dar pronto aí. Um Ecão. Espero que eu comece antes que esse Eca, cara. Se eu começar antes, vai ser boa, tá ligado? Você tá doido. Vamos lá. Pegamos um Eca. Vamos começar. Primeirozinho, Coliseu, daquele jeito. E vamos lá, vamos lá, vamos lá. Vamos ver o que ele vai fazer, quem é ele, como ele vai jogar, se ele realmente é bom. Quem é esse Eca do outro lado? Mas aí, pessoal, tamo junto, cara. Que vocês. Tamo juntasso. Caralho, esse Eca nunca dá pronto, parça. Oxi, deu pronto. 3.390 de life. O que que a gente vai fazer? A gente já vai meter o louco pra cima, né? Vamos correr pra cá. Jogar o Pandawasta. Subir em cima do Pandawasta. Dá pra gente bater duas com essa ou uma com essa. Vou bater duas com essa, que vai dar mais dano. E pode critar, né? Não critou, mas tudo bem. Vamos correr pra cá agora. Vamos lá, mano. Equinha é monstro, tá? Equinha é monstro. O cara já veio bufando. Vamos correr, cara. Vamos correr desse cara aí. Vamos correr, cara. Não tem o que fazer, tá ligado? Vamos dar uma corridinha, velho. Vamos correr desse cara aí. Vamos correr desse cara. O que ele tá fazendo? Entendi nada, parça. Jogou o gatinho de cura. Se ele deixar perto, já sabe, né? Destilação bala. Ih, nem que o cara fez isso. Nem que o cara fez isso. Nem que o cara fez isso. Nossa, mano. O cara jogou muito mal, velho. Duas destilação. A destilação do veneno vai cair no gato. O gato já tá morto. Ixi, o cara jogou mal, hein, velho. O Eka joga de Kindling Sword. É, então, pô, mano, você é louco. Verdade, é jogador. Quem é jogador que tem sorte joga de Eka. Sério mesmo. É bizarro, o Eka é. Não, na verdade, hoje em dia o Eka ele tá menos sorte, né? Mas antes, meu Deus. O Eka era muito movido à sorte, era bizarro, cara. Começou meu turno, o gatinho morreu. Tei. Pega. Nossa, eu ainda tô com muito. Muito AP. Que isso, mano? Já vamos logo ali lascar uma outra destilação nele. Nossa! O cara tá com 390 de. 590 de vida, mano. Que isso? Não sei como ainda usam essa roleta. O negócio é buffar o inimigo e tu controla o. É, então, caralho, velho. Essa roleta ali é estranha, né? Na verdade. Eu não sei. Magia nojenta era sorte é com a flip. Nossa, é. Sorte é com a flip era roubado. Você tá doido. Ainda é, né? Mas era muito mais roubado. Olha lá, o cara usou sorte é com a flip pra sobreviver, cara. E vai correr, e vai correr. Ele deu recop em mim. Oxi! Entendi, foi nada, parça. Que isso? Eu vou bater uma. Caralho, entendi nada. Quê? Por que que ele foi pra lá, mano? Tomei. Recopzada. O cara bateu muito no recop. Mas, né, a gente tava de fermentação, velho. Vamos ver o que ele vai fazer. Ganhou PM. Nossa, ele vai correr, né? Ele vai tentar bater em correr. Não, o recop sempre foi roubado, meu mano Yuri. Ainda tá roubado, tá? Você perguntou se ainda tá roubado? Tá. Tá roubado ainda. O bagulho é louco, velho. Tá muito roubado. Ó, recopizada em mim. Vamos ver. Nossa, já deu-lhe mais uma. Tá forte, hein? Que isso, mano? Ele vai tomar o dobro de dano agora, não vai? Ele toma o dobro de dano agora, não toma? Toma. É GG, né? Ou não? GG. Só bora pra próxima, então, né? Mano, vamos lá. Fecão, monstro.
Vamos ver o que ele tem nos... Tá de sacanagem, né, cara? Mensagem, tá ligado? Do pessoal falando que começou por causa dos meus vídeos, tá voltando a jogar, esse tipo de coisa. Então, pô, da hora que você começou a jogar o Dofus de PC, seja muito mais que bem-vindo à comunidade. Qualquer coisa que você tiver dúvidas, manda mensagem pra mim ou entra no meu Discord. Se você quiser, eu mando aí pra você, mano. O meu Discord é... Mano, tem mais de 550 pessoas, não para de chegar novas pessoas. E, pô, o Discord, o pessoal interage muito, entra em call e tudo mais, então é bem interessante. Bom, a gente pegou um Feca 198-12-5. Pelo que parece, ele é de inteligência, porque ele tá com um capacete de Vulcânia, eu esqueci o nome, Fogo Fato, alguma coisa, alguma parada assim. Tá com capa do Professor Chá. Lá, né? Capa do Professor Chá e o escudo 4 folhas. Aqui eu não sei se eu vou... Opa! Aqui a gente já vai bater nele. Cliquei, não foi. Foi. Das duas, uma. Vamos ficar no mesmo local. E vamos lá, cara. Fequinha, tá ligado? Fequinha é bala. Jogar contra. Tô curtindo, cara. Tá vendo uns coliseus equilibrados? Tá sem cra, né, mano? Quer dizer, mais ou menos, né? Os caras sempre tão por aí, rondando o mundo, né? Eu entrei no seu Discord? Da hora, velho. Da hora que você entrou no meu Discord. Meu Discord tem muita gente lá. Se você quiser tirar qualquer tipo de dúvida, manda lá ou entrar em call com o pessoal. Você é muito mais que bem-vindo, tá? Ele jogou invulnerabilidade à distância. Até que foi bom da parte dele, né? Foi preciso e tudo mais. Só que aqui das duas, uma, a gente vai jogar um veneninho, tá? Outra parada que a gente vai fazer é tirar o alcance dele. Pra ele não conseguir bater em mim, obviamente. E vamos dar uma fermentação. Olha que doideira. E com essa fermentação, a gente ainda vai lá pra trás, mano. Pra ele não conseguir bater em mim. E com o Pandawasto, a gente vai pegar vida e agilidade e tudo mais. E vai prender a linha de visão, beleza? Vamos ver o que ele vai fazer. E é isso. Ele já veio pra cima aqui. Vroom, vroom. Esse é o nome dele. Cara, ele não é de inteligência? Ele é de neutro. Parece ser terra retirada P. Bom, ele acabou aí batendo em mim muito bem, tá? Não vou mentir. Só que aqui das duas, uma, a gente vai bater duas vezes 300 nele. Ele ainda tá com o veneno, né? Da destilação que a gente deu aqui de primeira instância. Vai subir em cima do Pandawasa, passar o turno. E colar com o Pandawasa nele. Olha que doideira. É, vamos ver o que ele vai fazer. Bem provável que ele vai matar o Pandawasa, né? Tudo mais. Jogou o glifo aí. Vai matar o Pandawasa, jogar um glifo de gravidade. Só que das duas, uma, a gente consegue fugir de glifos de gravidade com o meu panda. Vamos ver o que ele vai fazer, mano. Ó, ele deu dois retrocessos aí, matou o meu Pandawasa. Das duas, uma, como eu falei pra vocês. Vamos lá. Vamos jogar ele. Opa! Puxei errado aqui. Vamos jogar ele longe. Vamos bater aqui. E batemos bem, tá? Vamos correr pra fora do glifo ainda. E virar modo bêbado. Olha que beleza. Vamos ver. Ele tá com 1.100 de life, tá? Deu escudo feca. Ele tá sem destilação em cima dele. A gente pode jogar mais uma destilação. Mas eu não sei se vai valer a pena aqui no nosso caso. Ele bateu. Nossa, ele tá batendo muito bem, cara, com essa varinha dele. Eu não vou mentir. Tá batendo realmente muito bem. Só que aqui, cara. Aqui a gente vai dar um apavoro nele, cara. Porque a gente vai bater duas vezes com a onda da tristeza. Ih! Não deu? Bom, enfim, a gente bateu com a onda da tristeza e colocou a fermentação, né? A gente ganhou shield e tudo mais. Vamos ver o que ele vai fazer. Lembrando que ele é à distância, tá? Ele tá com o escudo 4 folhas. Então ele é à distância. Ele parece ser neutro, terra, alguma parada assim, né? Ele parece ser terra. Pô, tá bem forte, mano. Bateu duas vezes com a varinha no 500. Lembrando que eu tenho 20% de resistência neutro e outra. Opa, ele tirou a P aqui. Lembrando que você tá com 600 de vida, tá, amigo? Vai ter que bater muito bem aí. Vulnerabilidade à distância. Aqui a gente já vai matar ele. Ou não, né? Vamos ver. Ixi. Clã, aqui é das duas uma. Ou não mata ou não morre, tá? Vou tirar a invulnerabilidade dele. Ih, GG. Mano, é muito bom a sujeira, cara. A sujeira é muito boa. Bom, clã. Ganhamos. Bora pra próxima, né? O Iope é da hora, velho. É diferente. Vamos lá. Pegamos um Iopão brabo. Vamos ver qual que vai ser. Desse op, lembrando, cara. A gente tá bem. Eu acho que eu vou deixar a brasagem mesmo.
Porque a brasagem ajuda muito, cara, contra a iriope dele, várias coisas. Claro que eu vou deixar a lei seca também, né? Pra ele perder a iriope, vamos lá. Das Qual duas, que é uma, a o gente recurso que começou. precisa? Caralho, você me pegou. Não, já tô Quanto vendo que aqui. tá? Dá O pra. etílico é 11. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Caramba! Nossa! Cara, Tá, por. deixa eu fazer já Tipo, vai isso ser na aqui. risca que eu vou conseguir dar uma. Um etílico no cara, tá ligado? Lá, ó. Nossa! No exato alcance, tá ligado? Eu consegui dar um etílico no cara. Vamos lá. Bom, das duas, uma. O cara tá com 4 mil de life, já bufou a Iop, né? Bufou poder. Ah, não, bufou virtude. E já correu aqui pra cima. Das duas, uma. A gente vai jogar o barril. Vai bater o etílico no barril pra ganhar alcance, né? Porque eu não vou sair do em cima do Pandawasso. E vamos bater duas nele lá. Ele já perdeu o escudo, né? Vamos correr pra cá. Será que ele vai se projetar pra cima de mim com o barril? Acho que se ele vir aqui e usar pandemônio, acho que ele consegue se projetar no barril, velho. Mas acho que ele não vai fazer isso. Deu acumulação, poder. Deu flicção. E aí com flick ele vem pra cima, né? Cada vez que a gente... Ah, não. Eu, cada vez que eu bato, eu vou pra cima, né? Tá certo. Então vamos fazer o seguinte. Já que tá com flick, vamos bater aqui uma nele. E a pedida? Outra. Próximo turno é Iriop? Não. É depois daqui dois turnos. É no turno 4. Turno Que dá a 4. loira. Beleza, então. A gente já vai dar uma fermentação, então. Das duas, uma a gente vai correr pra cá. Bufar o Pandawasta e deixar o Pandawasta bem aqui, ó. Que vai dificultar. Ah, não. Putz, não vai não. Ele vai pegar a reta, vamos usar duelo. Só que nessa das duas, uma eu vou usar lei seca, né? Então, né? Olha lá, o duelo. Duelou. Não? Duas. Beleza, então. Vamos fazer o seguinte, então. Vamos bater dois alcuxu nele. Vamos dar um etírico. Lei seca. E vamos dar um despejo. Outro lado. E, claro, né? Com a lei seca em jogo, a gente fica do lado dele mesmo. E é isso. É, vamos tirar também o alcance dele e deixar o Pandawasta colado na parede. Alcance não. 120 de potência. Ou seja, a gente dificultou aqui a vida dele bastante. Bufou ele e op, beleza? Ele vai empurrar aqui no corpo a corpo. Só que das duas, uma ele ainda tá preso no Pandawasta. Então ele não vai conseguir fazer muita coisa pra sair dali. Usou duas acumulação. De certa forma foi uma boa jogada. Não vou mentir. Só que aqui, cara... Ele errou em uma coisa. Primeiro que eu vou deixar ele em estado gravidade, né? Então ele não vai conseguir sair literalmente do Pandawasta de nenhuma forma. E da outra a gente vai aqui dar uma Alcochu, uma onda da tristeza. E eu vou dar um etírico. Ficou com 1.400, a gente tá com 2 e pouco. Aqui no Pandawasta eu vou ganhar mais vida, então o Pandawasta com 1.400 de vida. Quase 1.500, ele tá em estado... gravidade, então ele não consegue sair do Pandawasta. Bufou ira no Pandawasta, gastou o turno inteiro e não matou o Pandawasta. Mano, muito bom, velho. Caralho, velho, esse cara deve estar muito puto, cara. Papo reto. O cara gastou o turno inteiro e não matou o Pandawasta, velho. E ainda vai morrer, cara. Querendo ou não, ele vai morrer, cara. Pô, é Tem triste. Um fabricante aqui em Pandawasta. Caralho, a gente amassou esse, mano, sério, esse craque, ele foi lixado, velho. Bom, é isso, né? Vamos pra próxima.